Olá, sou Ana Paula Alfredo e hoje eu queria falar com vocês sobre a metodologia de pontos fortes da Gallup. Você já parou para pensar por que que você faz as escolhas que você faz? Por que que algumas coisas são tão fáceis para você e para algumas outras pessoas já não são? Já pensou por que você é atraído por certas atividades e não para outras, e com outros colegas que você tem é exatamente o contrário? A resposta está nos seus talentos. E tudo isso começou com uma procura por entender o que levava ao sucesso. Será que existia um grupo de características que funcionaria como uma fórmula mágica para um bom desempenho? E há mais de 70 anos, um grupo de pesquisadores liderados pelo Don Clifton entrevistou milhares de profissionais ao redor do mundo e chegou a uma conclusão. Ao contrário do que se acreditava, o sucesso não estava relacionado às pessoas que correm o tempo todo atrás de compensar seus gaps ou seus pontos fracos, mas aquelas pessoas que focavam em potencializar os seus talentos, transformando-os em pontos fortes. Essa descoberta é muito inovadora e, principalmente, ela desafia o olhar das instituições de ensino e de muitas organizações no dia de hoje. A gente tem a tendência sempre a acreditar que a gente tem que ser perfeito em tudo e que, se não formos, temos que passar a nossa vida inteira tentando compensar. Mas a gente não vai poder ser excelente em tudo. E, na verdade, a gente nem precisa. Cada um deve contribuir com o seu melhor e encontrar a melhor forma de chegar a seus resultados. O que é talento, né? Segundo a Gallup? Talento é um padrão natural de pensamento, de sentimento e de comportamento que pode ser usado, aplicado de uma maneira produtiva. Eles são inatos ou eles surgem na infância e muitas vezes a gente nem percebe que eles existem ou a gente não valoriza. Por ser tão natural para a gente acaba achando que não é nada demais, até que a gente encontra alguém que não tem o mesmo talento e essa pessoa acaba nos mostrando o quão interessante ele é. Então, a metodologia começa exatamente por essa parte, pela identificação dos seus talentos. O Don Clifton e seus pesquisadores criaram um instrumento estruturado onde você responde uma sequência de perguntas dentro de um tempo limitado de 45 minutos. E aí você recebe o seu resultado. O nome desse instrumento é Clifton Strengths. O relatório mais simples mostra os seus 5 talentos dominantes e o mais completo mostra os 34 temas de talento, mostrando aqueles onde você tem maior destaque e aqueles que você tem apenas apoio ou que são não talentos para você. Aqui cabe um esclarecimento. Como você deve imaginar, existem milhares de talentos no mundo. E eles identificaram similaridades entre vários desses talentos e fizeram agrupamentos para facilitar a criação do instrumento e a identificação. Então a gente acaba chamando muitas vezes só de talentos, mas a gente na verdade está falando de temas de talento, ou seja, talentos agrupados nesses 34 e que mesmo que você tenha uma pessoa que tem o mesmo talento que você, isso não vai significar que ele vai se manifestar da mesma forma ou vai ter exatamente as mesmas características. Uma vez que você conhece os seus talentos, você vai ser capaz de entender muitas coisas a seu respeito. As suas escolhas, a sua facilidade para algumas e dificuldade para outras. Vai entender o seu filtro de mundo. E aí vem a próxima fase, que é a fase da valorização. A gente vive dizendo que a grama do vizinho é mais verde, não é? Então é importante que cada pessoa valorize os talentos que tem e descubra como esses talentos, na sua trajetória, já o ajudaram em vários momentos da sua vida. E aí você vai se apropriando desses talentos, você vai ficando mais consciente do potencial de cada um deles e vai descobrindo novas formas que você tem de chegar aos seus objetivos. E aí a gente chega à terceira fase, que é a ação. O que adianta você conhecer seus talentos, valorizar seus talentos, se você não fizer nada com eles? O objetivo é que, através do conhecimento do seu potencial, você comece a usá-los de uma forma intencional, consistente e planejada, e usá-los para atingir seus objetivos e seu sucesso. Vou diferenciar agora o que é talento e o que é ponto forte. Os talentos são inatos, mas para que eles trabalhem a nosso favor, a gente precisa investir. Dessa forma, eles se tornarão pontos fortes. Esse investimento pode se dar através de conhecimento, desenvolvimento de habilidades, coaching, mentoria e outras formas. E o ponto forte é exatamente quando você é capaz de produzir, de uma forma consistente, um resultado positivo por meio desse desempenho quase perfeito em uma tarefa específica. Quando o talento se torna um ponto forte, ele está controlado, ele está maduro, e aí você consegue aplicá-lo melhor.
Uma boa forma da gente explicar a diferença entre talento e ponto forte para nós brasileiros é o futebol. Desde pequenininho, a gente já percebe talentos em meninos e meninas para o futebol, né? Seja aquele joguinho de corpo, o controle da bola, o tempo, o drible. E o mesmo acontece até com jogadores amadores no início de carreira. A gente vê muito talento em campo, mas de repente o cara dá uma furada na bola, ou então ele perde a cabeça diante de um momento de pressão e briga com o juiz e é expulso. E aí os jogos bons e ruins vão se alternando, até que aos poucos, com treino, com a experiência, escutando o que o técnico diz, os companheiros, toda a equipe de profissionais, ele vai conseguindo se desenvolver e vai tornando seu talento em algo mais consistente. E os jogos ruins passam a ser uma exceção. A gente também já viu jogadores com talento incrível, mas que eles não se dedicaram, não investiram e nunca conseguiram ter um desempenho consistente e não tiveram carreiras bem-sucedidas. Não existe mágica. A menos que você se dedique, seus talentos continuarão a existir, mas não vão atingir o seu potencial máximo. E os pontos fracos? Ao contrário do que a gente possa imaginar, a metodologia não diz que não existem pontos fracos. Na verdade, um conceito é dependente do outro. Né? Se eu digo que tem um ponto forte, a gente já imagina que existe a questão do ponto fraco. Mas o que a metodologia realmente reforça é que você vai obter sucesso através da maximização dos seus pontos fortes e não de consertar os seus pontos fracos. Mas isso não significa que você os ignora, significa apenas que você tem que gerenciá-los. Para Gallup, ponto fraco é tudo aquilo que se coloca no caminho para o seu sucesso. O objetivo está no fim, no resultado, na performance excelente e não em seguir uma fórmula mágica para que você tenha todas as características de um profissional ideal que foi algo imaginado por alguém. Focando no que você tem melhor e não no que você não tem é que você vai chegar ao sucesso. É interessante a gente entender que o talento tem dois lados. É como se fossem os dois lados de uma mesma moeda. Partindo da definição de que ponto fraco pode ser qualquer coisa que está entre você e seu sucesso, até os nossos próprios talentos podem gerar alguns obstáculos. Isso acontece quando eles não estão sob controle, quando eles não estão maduros. E uma coisa que, a princípio, é muito boa, também pode levar a algo ruim, se você não tiver essa coisa sob controle. Então, responsabilidade demais pode levar a um exagero na cobrança, você pode ter pessoas que gostam de trabalhar de uma forma mais perfeita e podem levar a perda de tempo, uma gestão ruim de tempo. Existem várias coisas que podem acontecer exatamente pelo não controle, pelo não domínio dos seus talentos ligados aos resultados. Conhecer, valorizar, direcionar os seus talentos. O potencial de desenvolvimento dos nossos talentos é infinito. Todos os dias a gente pode descobrir novas formas de atingir nossos objetivos, a gente vai ter novos objetivos na nossa vida e, de forma isolada, combinada, inclusive colaborativa, a gente pode trabalhar e organizar os nossos talentos numa equipe ou numa organização, seja ela com ou sem fins lucrativos. E se você quiser conhecer mais sobre o desenvolvimento de pontos fortes ou de como esse processo de desenvolvimento acontece, seja para um indivíduo, para um líder ou para uma equipe e até para a organização, você pode enviar um e-mail para a gente. A gente vai ter o maior prazer de compartilhar, de explicar mais sobre isso. E a gente também pode até agendar um horário para conversar com mais detalhes sobre quais são as necessidades que você tem e como a metodologia de pontos fortes se aplica nesse caso. Eu sou coach certificada pela Gallup e apaixonada pela metodologia e eu publico muito material sobre isso, tanto nas minhas redes sociais como no meu canal do YouTube, o Agregados Consultoria. Então você pode conferir lá, formular suas dúvidas e entrar em contato com a gente. Até a próxima!